Porque vai um bolo, né? Onde é que você pousou o avião? You think they like this song? Mother, do you think they'll try to break my balls? Falaram mal de você agora há pouco. É, pouca gente faz isso. Oi, você tá boa, querida? Tudo bom? Como é que você tá? Tudo bem. A cara boa. Vai dar uma olhada lá a qualquer hora. Tá. Muito, muito bonito, muito legal. Todos os dias. Just a waste of time. Lucas, olha aqui, Lucas. Tá vendo você aqui, ó? Dá um sorriso pra você. Você mora aqui, né, ô? Tá vendo? Cobertura. E aí, cara? Conta. Tudo bem, você? Tudo bem. Podia ser meu vizinho se eu não tivesse mudado. Pois é, né? Você morava na Alex Garcia aí, né? Você veio aí, né? Gostei da sua bolsinha, querido. Oh. Ah, não é uma bolsa, é uma máscara. Não, foi em serviço. Aqui me disseram que era uma cerimônia judaica, né? Esse negócio. Shalom. Yeah.
você tem o que é. Agora sim. Gilberto Freire. Ah, não sei, não é esse caetanista? É esse caetanista. Diz que você é esse caetanista, é isso? Eu? É, esse caetanista. Que ano? Ah, você é jovem, tudo bem. 65 até 71. Ah, 56 até 69. Oi? Irmão do Felipe? Oi. E o cunhado? Ah, muito prazer. Tudo bem? Boa
Não, noite, prazer, Armindo. O irmão em João Pessoa, a filha no Pará. É, não, minha filha é na Bélgica. Sim, sim, sim. Não. Mas ele está falando de mim. A filha dele, o irmão. Minha filha. E o meu sobrinho. O sobrinho na Inglaterra, outra sobrinha na Bélgica. E eles encontraram os meninos filhos do Alceu Júnior. Ah, é? Mandaram foto, apontaram o mundo. Ele é do consulado, ele faz carreira diplomática. Mas ele tá onde? Na Bélgica? Ele tá em Londres. Ah, em Londres ele tá? É, ele trabalha no consulado. Uau, tá comendo? Thank you.
bacalhau. Você faz assim, Cláudio. E ainda mais com o pezinho. A carinha, velho. Não, que não morri. O vilão morreu. Ah. Depois. Sim? Vamos ver aqui, gira. Gira. Você faz um quadro e depois uma voltinha do Michael Jackson. Sim? É difícil. Dá de física. Vai piscar, bebê. Ele não para de assistir esse 10 vezes. Tá certo, né? Aê!
Thank you.
Salve, boa tarde.